Dois turistas britânicos morreram esta sexta-feira em Finestrat, na província espanhola de Alicante. O casal de 70 e 72 anos foi arrastado por uma súbita onda de água que varreu uma feira instalada num antigo leito de um rio, na sequência de chuvas intensas. O município já tinha sido multado por ter pavimentado o local.